A Polícia Civil de Barra do Ribeiro desencadeou na tarde desta quinta-feira, 24 de agosto, a Operação Mate Doce, visando combater o tráfico de drogas no município. Conforme informações, foram cumpridos 5 mandados de busca e apreensão, onde uma mulher identificada pelas iniciais ANAL, de 36 anos, foi presa. Com a traficante, foi apreendida cerca de 1,9 kg de maconha, 57 gramas de cocaína, 47 gramas de crack, além de uma motocicleta Yamaha YBR, furtada no município de Tapes. Com a mulher, também foi apreendido cerca de R$6.200 em dinheiro. Participaram da ação 18 policiais civis da região em 6 viaturas. Após a lavratura do auto de prisão em flagrante, a mulher foi conduzida à penitenciária feminina de Guaíba.